Quer saber como mudar o toque do despertador no seu Galaxy A37 e não sabe como? Fica nesse vídeo que eu te mostro passo a passo sem enrolação. Primeiro a gente vai entrar no ícone de configuração, vai descer até a opção de som e vibração e clica na opção de toque. Aqui agora então você vai escolher o toque que você quiser, tem vários toques. Se você quiser um toque personalizado, você pode clicar no botão de mais, vai aparecer os toques, as músicas que você tem no seu celular, escolhe o que você quer, clique em OK. Daí a música vai aparecer aqui, ou o toque que você escolheu, deixa ele selecionado, volta para trás e o toque que você escolheu vai ficar salvo como toque de chamada, beleza? Então galera, esse foi o vídeo de hoje, espero ter ajudado. Se eu ajudei, não esqueça do like, deixa seu comentário aqui embaixo e se for possível, se inscreva no canal para mais vídeos.